Fala pessoal, beleza? É, pessoal, acabou de sair aqui, cara, aqui no GE, que a polícia, cara, prendeu aí, cara, é um investigado por golpe de mais de 20 milhões aí, no atacante Dudu do Palmeiras, cara. Joelson Aguilar, dos Santos aí, ex-gerente aí, foi preso temporariamente na manhã da segunda-feira. Thiago Donda, ex-braço direito do Camisa 7, tem mandato expandido, e ainda não foi encontrado. É, galerinha. A casa caiu, cara. Pra vocês que não sabem o que tá acontecendo, vou mostrar pra vocês aqui um áudio aqui, né? Vocês vão ouvir um áudio aí, falando o que foi que aconteceu, por que que prendeu esse gerente aí do Banco Bradesco e também por que que o ex-braço direito do Dudu tá sendo aí, procurado. Vamos lá. Escuta só aí o áudio pra vocês entenderem o que tá acontecendo. A Polícia de São Paulo está investigando um prejuízo de quase 18 milhões de reais nas contas de Dudu, atacante do Palmeiras. Como esse caso começou? O Dudu, no segundo semestre de 2023, descobriu por seu contador que a sua conta jurídica, que era onde ele recebia seus direitos de imagem do Palmeiras, que equivale no Brasil, pode, direito de imagem pode equivaler até 40% do salário, o Dudu descobriu que havia uma dívida tributária nessa conta. E ele estranhou porque o Dudu deixava o valor já reservado para que fossem pagos os impostos das contas e só depois ele mexia no dinheiro nas suas contas de pessoa física. Então isso fez com que ele começasse a apurar o que estava acontecendo e o seu contador relatou que eles estavam tratando direto, né, o contador tratava direto desses problemas com o Thiago Donda, que era seu ex-assessor, seu então, braço direito, padrinho de casamento, uma pessoa muito próxima da confiança do Dudu. E o Dudu não tinha conhecimento de que havia esse contato direto entre eles sobre as finanças do jogador e ele não tinha participação nessas conversas. Então começou uma investigação com a sua equipe para que eles se apurassem se havia mais irregularidades. Então descobriu-se uma série de movimentações irregulares, sem a anuência do jogador e com assinaturas falsas. Então transferências para contas de terceiros, até empréstimo no banco. Cheques emitidos sem assinatura do Dudu, inclusive o Dudu nem costuma trabalhar com cheques, por uma série de movimentações que chamaram a atenção e chegaram a esse valor de 18 milhões, com movimentações que não tiveram a anuência do Dudu e muitas delas com assinaturas falsas, reconhecidas, em cartório. É, pessoal, como você viu ali, né? Já foi preso aí o Joelson, né? O ex-gerente de banco aí, do Bradesco. E agora tá sendo procurado aí o Thiago Donda aí, o ex-braço direito do atacante aí, do Palmeiras, por fraude aí, cara, assinatura falsa. Enfim, como você ouviu ali, Dudu não tinha conhecimento de nada e teve aí um prejuízo de quase 20 milhões aí. Meu Deus, cara, que bagulho louco, hein? Pra você aí que já pensou, cara. Ter aí o seu padrinho de casamento te roubando. Meu Deus, que bizarro, cara. Isso é bizarro. Pessoal, me segue aí para mais. Curte, compartilha se você gostou do vídeo. Falou, pessoal. Até o próximo vídeo.